Hoje que eu tô podendo mexer aqui no Live Pulse, tô instalando os aplicativos aqui dele, mas eu não venho falar desse aparelho, tá, galera? Tô com ele aqui fazendo a instalação ó, dos apps. Mas eu quero falar com vocês, galera, que eu tô recebendo diversas reclamações aqui no meu canal e eu vou dar minha opinião aqui para vocês, galera, porque vocês sabem que às vezes a gente tem aqui coisa que a gente cobra da marca, como vocês veem aí, a gente acha muitas coisas absurdas das marcas, mas tem coisas que a gente também defende a marca aqui, galera. Defende marcas porque pô, cara, para para refletir às vezes o tempo que você já consumiu o equipamento. Para para refletir o tempo que você comprou. Entendeu? Vou explicar aqui para vocês. A galera tá reclamando o tempo todo do BTV 9, 8, não sei qual modelo aí que tá abandonando aí agora. Só que eles não estão abandonando, galera. Acabou já. Acabou. Já lhe, já lhe serviu pra caramba. Entendeu? Para pra pensar um pouco, galera. Eu sempre digo para vocês aqui: não existe nada Vitalício não. Vocês estão vendo que existe agora Vitalício? Não existe. Deixa eu até ver aqui se o microfone tá funcionando. Peço até desculpa pelo outro. A coisa ficou sem áudio. Foi porque. Eu tava botando aqui no carregador inteligente, que é aquele de carregar rápido e não carregava, ele carregando num um carregador mais antigo, eu tava usando ele, e ele ficava descarregando. Mas, galera, voltando aqui, cara, parem de reclamar da BTV. Eu não tô defendendo a marca aqui não, cara. Mas eu comprei aquele meu ali, o BTV 13, porque eu não quis comprar um 9 nem um 8. Porque eu sei que esses aparelhos aí são antigos, cara. Eu sempre digo para vocês aqui, compra aparelho, compra aparelho mais novos. Comprem aparelho mais novos, galera. É o tempo inteiro falando isso pra vocês aqui. Só compre os mais recentes. Não compre os antigos, não, para você não quebrar a cara. Aí tem gente que às vezes comprou o um aparelho até na época do lançamento. O aparelho passou quase 10 anos servindo aí, agora, quando tá, quando tá. Avisou ainda, ele, se eu não me engano, ele deu um ano. Se eu tiver errado, me corrija. Um ano. Grátis aí para vocês. Entendeu? Aí a galera não, porque eu não acho justo. Desculpe que às vezes eu tô lendo aqui, algumas pessoas estão falando comigo aqui, tá? Eu não acho justo é, o que está acontecendo, porque o equipamento é, vai ser abandonado. Vocês querem o que, galera? A eternidade? Está errado. Já deu o que tinha que dar. Um aparelho desse aqui, galera, você gastou 300, 400 mil reais nele, deu quatro anos para você já tá ótimo. Tá ótimo. Vocês tem que agradecer, levantar a mão, pro, a mão pro céu. Vai gastar aí o valor de uma TV por assinatura, cara? Vai ver? Em um ano tu gasta 1.500 conto. E olha lá que a eu tô falando só o plano com o telecine, tá? Então, pô, galera. Vamos ser mais coerente, tá? a marca ainda vai lhe dar um ano aí para você utilizar de graça aí os aplicativos quer dizer acrescentou mais um ano de serviço tá na hora de vocês pegar já esse um ano que vai lhe dar agora se estiver funcionando mesmo e guardar o dinheiro e comprar outro é o tempo que você dá para guardar e um real um real dois três, três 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 entendeu às vezes vocês gastam com bebida com com infelizmente drogas com, com Outras coisas e outras coisas, baseado e etc. E às vezes pra gastar um alternativo não quer. Porque eu sei que com pessoas aqui que eu tô lidando no, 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 aqui na internet tem policial, tem ladrão, tem bandido, tem todo tipo, velho. Santinho aqui no meu canal não tem. Tem gente que gosta de basear, tem, tem gente que gosta de beber, tem gente que gosta de farrata, e cada um tem, tem seu estilo, é sua vida. Entendeu? Só que, pô, galera, para para refletir um pouco. Para para refletir um pouco, um pouco o, o, o sistema que lhe propôs ali um serviço de um tempo, não foi um ano só, não foi meses, não foi dias. Teve marcas aí, parece que é engraçado, cara. As marcas, quando dá calota em vocês aí, vocês compram ela como a Zé América mesmo. É um calota em cima do outro, um bando de ladrão safado aí empurrando essas merda para vocês e vocês caindo na onda dos caras. Quando uma marca passa 10 anos lhe fornecendo serviço, vocês ficam chateados porque agora ela está encerrando o serviço. Isso é hipocrisia, galera. Isso é falta de consciência consideração. Uma marca de se lhe propôs 10 anos ali, ela merece respeito. Se lhe propôs mais de 6 anos, merece respeito. Porque se lascou ali para manter o serviço. Ou você acha que é fácil? Se fosse fácil, você tem em casa. Um servidor próprio para vocês. Com todos os canais liberados, com o servidor aberto. Mas cadê que vocês têm? Então, se vocês não têm, se adequem, galera. Vai ter que comprar para usar. Eu não tenho também, então eu vou ter que me adequar para usar. Tem que comprar o equipamento a qual fornece o serviço deles lá. Poderia ser BTV, poderia ser Red Play poderia ser qualquer outra marca. Eu sempre digo, vitalício para mim é entre 3 a 5 anos. Não existe vitalidade. Nada é para sempre, a né, gente? Aí a galera reclamando aqui de vez em quando, sempre, cara. É uma reclamação em cima da outra. A galera, ah, faz um vídeo porque as marcas abandonou. Não abandonou, não. Acabou o contrato de serviço. E acabou. Ponto final. Não tem conversa mais, não. Acabou a versão do Android 4.4. Galera, aí era da época de 2014, 2015, 2016. Ainda está em 2023, galera. O sistema evolui. E ainda prestou um bom serviço para vocês. Tenha consciência disso. Só espero que vocês reflitam um pouco e parem para olhar assim e dizer, pô, velho. Caramba. Eu passei realmente cinco anos usando esse serviço aqui. Só paguei X. Agora eu não acho justo. Claro, galera. Vocês foram enganados aí por um golpe. Que o cara te vendeu um aparelho por 30 dias. Aí tu, tu se lascou. Aí eu acho errado, com certeza. Entendeu, galera? Mas isso aí não vem da marca não, galera. Isso é contrato. Acaba. Sistema alternativo, galera. É sistema alternativo. Eu sempre digo para vocês aqui. Sistema alternativo é gasto. Aí tem gente que diz, prefiro não ter assinatura ah, é claro concordo. Você não prefere não? Mas quando também dá um bo é quase mil contos que tu vai gastar. É quase mais ou menos um ano aí de TV para assinatura. Às vezes é isso que acontece. Às vezes queima um aparelho em seis em seis meses aí. Às vezes até antes compra dois três mil reais de aparelho. Aí quando vê dá dois três anos de TV para assinatura. E aí menos estresse menos bloqueio menos trava menos isso menos aquilo. É por isso que às vezes eu tenho aqui alternativas de TV para assinatura porque eu sei que quando passar por Perrengue, eu boto aqui a TV para assinatura para usar. Isso é questão de consciência e é questão de, de comodidade. Isso é, isso é gosto também, né, galera? Cada um também o respeito quem não quiser, não tem problema, não. A gente está aqui na democracia ainda, né? Se, se, não sei lá, porque a gente tá na ditadura. Entendeu? Mas é isso, galera. O que para falar é isso, galera. A marca não lhe propôs aí cinco anos de serviço. Cara, agradece, levanta a mão pro céu. Teve marca que lhe deu golpe em três meses, teve um que mal lançou o IPSAT, ele arrombou logo de cara. E a galera dizendo que esse aparelho era a revolução da tecnologia. E vocês compraram essa merda. Tem gente que até hoje levou golpe da Tocon e compra o mesmo servidor dela. E acha bonito isso. Parece que quando você se ferra, parece que é assim, brasileiro quando se ferra, ele gosta. Agora, quando a marca fornece um serviço bom, não, não, não estou satisfeito. Eu odeio ela por causa disso. Ela vai continuar vendendo, galera. Se tu não comprar, olha, se tu não comprar, ela vai continuar vendendo. Não sabe, a lei, não. O que eu vejo de gente na loja comprando BTV não tá no gibi, não, viu? É com até mil reais? Eu divido no cartão em três vezes. Quanto é que fica? X de acréscimo. Quero saber, não? Compro. Sempre existe uma pessoa nova que vai comprar. O Sistema alternativo é assim, galera. Não adianta chegar aqui nos comentários e Não vou comprar mais essa marca BTV? Nem marca tal, porque ela me abandonou. Que abandonou o quê, rapaz? Para para refletir um pouco o tempo que ela te deu. Abandonou se não lançasse agora e te desse um golpe. Em um mês, como a TVL, bota dois, três meses e te arromba. Entendeu? Como o IPESAT te lascaram aí. E vocês ainda foram na onda de youtubers. E ainda, ainda levar o golpe e ainda fica na porra do canal dos outros. Babando o ovo dos caras. Por quê? Porque parece que brasileiro gosta de se fuder e gosta de ficar ali que nem um otário a, é, indo na onda dos outros. Quanto mais se lasca, mais fica babando o ovo dos outros. E as pessoas aqui que tá, galera, se liga aqui, se liga nisso aqui, cuidado pra não levar golpe aqui, a, fica atento aqui. Não é valorizado, velho. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Me desculpa o meu desabafo, mas eu tô cheio de rec receber reclamação de vocês aqui contra a BTV, porque ela abandonou esse 987, eu nem sei qual é o modelo aí, que já é antigo, que lidera ainda mais um ano e vocês já estão reclamando. Então vai lá no PROCON, galera, vai lá no. Vai onde vocês quiser, Vai na delegacia da queixa lá, vai lá, diz, estou com alternativo pirata aqui, eles fizeram isso comigo. Vai lá, pô. E pô, galera, vocês vêm reclamar para fazer vídeo contra a marca, porque ela lhe propôs um serviço de 5 ou 6 anos, até mais. E ainda lhe deu mais um ano, dizendo assim, cria vergonha na cara e compra um novo. Nessa parte aí eu defendo qualquer marca que fizer isso, porque o tempo que ela lhe propôs de serviço? Pô, galera, segue o um conselho aqui. Eu tô aqui para ajudar vocês, mas também às vezes eu tenho que puxar a orelha de vocês como um amigo mesmo. Entendeu? Para vocês acordar e parar para refletir, para reflita um pouco nesse vídeo. Para um pouco depois de terminar esse vídeo, e reflita. Caramba, não é que passei seis anos com esse aparelho? Tá certo? Que Deus abençoe juízo, galera. Parem de, ser, de levar golpe dos outros, tá certo? Não falei dessa marca para levar golpe dos outros quando é dos outros que levam um golpe agora, um mês depois. Leva um golpe, compra o aparelho de novo, acreditando na falácia dos outros. Eu fico sempre perguntando aqui qual foi os aparelhos que eu botei aqui, galera. E depois de um mês vocês quebraram a cara. Não indico merda para vocês não, galera. Vou ficando por aqui, um forte abraço, que Deus abençoe. Valeu.